E aí galera, beleza? Estamos aqui de volta para continuar o Quake 2. Diretamente aqui de onde eu salvei da última vez. Faz uns 10 dias que eu gravei aquela parte 1, então. Não faz muito tempo aqui. Tô com a memória fresca aqui nos botões. Agora eu vou começar a tomar mais cuidado aqui com munição, vida e tal. Se bem que o jogo é bem generoso, né? Com os itens de cura e tal. Essa dificuldade, ela não. Não sei, né? Porque eu não lembro muito bem. Mas pelo pouco que eu lembro, no normal não mudava. Do normal para essa dificuldade não muda muito, né? O fornecimento de munição aqui. Isso aqui tava parecendo um espelho negro, sei lá, mano. Parece que tava trancado o negócio. Vamos ver se ela vai fechar. Não, acho que agora vai ficar abrido. Fica aberta a porta. Ó. Nossa, que massa, velho. Essa parte aqui eu nunca tinha visto. E é meio perigoso jogar assim um jogo de primeira no, na maior dificuldade e tal, né? Pode ser que eu me trave alguma parte. Ou não consiga mesmo, né? Avançar. Vamos ver. Cara, que é isso, velho? Armas ali. É o flare aquilo lá. Meter save aqui já. Ah, lança-granada. Ixi, me queimei ali. Ah, 292 de armor eu tô. Qual que é o máximo? 300? Jacket armor. Parece que eu tô com duas armaduras, uma de 292, outra de 25. Não, não tô entendendo muito bem, não. Localizar e destruir o grid computer. Control. Controle da grade. Destroy. Security grid. Beleza. Deixa eu ver como é que tá o de munição aqui. 98, 200 e pouco. Ok. Tá meio calor aqui hoje, eu já tô escutando o computador. As ventoinhas tudo acelerado aqui. Mas isso aqui é sala dos espelhos. Ó, tô escutando um demônio aqui. Ué. Nossa, o cara se agacha valendo aqui o personagem. Bastante mesmo. Vamos ver aqui. Parece que a gente tá mais baixo do que a. Olha lá. Se abaixa muito, velho. Na visão em primeira pessoa, né? Ah, eu já vi um negócio que eu posso entrar, eu acho. Tinha visto um. É esse aqui mesmo. É esse aqui não. Acho que vai abrir depois.
parece que é pra eu estar desse lado aqui, mas. Não tô achando. Ah, aquilo lá é um elevador. Nossa, quase que arrancou a cabeça ali. Ah, tá aqui os demônios. Nossa, velho. Usar um lança-granada aqui. Esses Dark Side aí. Dois juntos. Acontecendo, velho. Tremendo tudo, velho. É isso? Por isso tá tremendo com esse tanque aí. Meu Deus, três carinhas. No corpo dele. É legal esse detalhe do Quake 2. O modelo dos inimigos ficando danificado. Bem caprichado isso. Foi pro saco. Ó. Eu não sei como é que é essa área no jogo original, mano. Porque aqui cheio de espelho desse jeito, velho. Depois eu tenho que dar uma olhada. Deve ter save aqui. Luz meio roxa. Eita porra, volta. Nossa, me arrebentei. Caramba, tá mudando o cenário do jogo agora. Laser isso? Será que eu volto agora? Ativei alguma coisa, mas não vi o que que era. Se era lá em cima mesmo. Meu Deus. Vou voltar. Mudou alguma coisa aqui? Do jeito não.
acho que a gente expôs aqui o negócio pra atirar nele, né? E abriu aqui. Deixa eu ver se tá alinhado aqui a câmera, acho que sim. Saída. Foi. Tava no finalzinho da fase quando eu terminei. Parte 1. Ah, tá calor, mano. O computador aqui tá... As ventoinhas tá a milhão. Minas. Passar por mina, chegar... Não sei aonde ele, esqueci. Entrar na fábrica. Cheguei à entrada da mina. Oh, cara. Nossa, que lugar. Lugar massa, velho. Tava vendo na Wiki, né, do Quake 2, esse modo Nightmare aqui no Quake 1 e no 2, parece que era. Você tinha que acessar ele pelo console, né? Tinha que escrever lá Skill 3, alguma coisa assim, pra acessar o Hard Mais, né? Ou o Nightmare. Mas aqui no Quake 2 RTX já tem ali no menu pra selecionar normal. Era meio que um modo mais oculto. E aí eu vi lá que... O que muda, né? Eu vi que os inimigos... Eles não tomam stagger, né? Tipo, quando atira nele, eles meio que ignoram. Vou tentar usar uma arma mais fraca aqui pra ver. Aí, ó. Tipo, eles não reagem muito aos tiros. Também eles são mais rápidos, uns lances assim. Mas pelo que eu vi, a diferença... Outra diferença, que acho que é mais impactante, é os boss que aumentam o HP deles bastante. Eu vou afundar esse negócio aqui. Vai. Nossa. Escutei um barulho aí. Caramba, mano. O chão é lava, literalmente. Está aí fora dali com tudo. Provavelmente esse portão aqui tá trancado, né? Eu nem olhei, mas... É... Impassable. Nossa. Palavra meio diferente. Deixa eu lutar nessas passarelas aqui. Daqui a pouco eu caio lá embaixo. Os patos ali, mano. Só vou ficar aqui de boa atirando. Karma mais fraca. Nossa, quase caí aqui já. Sensibilidade tá um pouquinho lenta, mano. Vou ver se aumenta um tiquinho aqui. Ah, pior que... Ou dá pra pôr 3 pontos alguma coisa, será? 3.2? Será que aceita isso?
acho que sim. É. Os caras andam de um jeito muito estranho aí. Meio esquisito mirar neles. Dá pra pular ali, né? Vamos ver aqui primeiro. Nossa! Porra! Esperandinho no canto. De onde? Fechado aqui. Beleza? Vieram pertinho. Vou voltar pra ver o que que tem lá. Deve ser uma área secreta, né? Aquele negócio que eu falei que dava pra pular. De olho na munição. Aqui. Só um caminho alternativo. Tô com aquela arma, né? 7, 8. Nossa, é 8 que tem que apertar essa arma aqui, ó. 300 tiros. Nossa, tô bem. Mas mesmo assim eu tenho medo de ficar gastando muita munição e chegar num boss, né? E eu vou me ferrar, porque eles têm mais vida aqui nessa dificuldade. Caiu lá embaixo, certo. O negócio é aquele que estoura? É. A metralhadorinha tem um baita recuo. Podia estar usando aquela minigun, né? Porque é a mesma munição. É, ó.
ajeitar aqui, senão dá 30, 40 minutos eu já tô. Tô me aguentando na cadeira, mas. Puta cadeira ruim, mano. Aquelas. Cadeira de secretária, tá ligado? Bem bosta, de rodinha. É bom que ela tem altura. Opa, arma nova? Lança foguete, velho. Bom que essa cadeira ela é bem alta, ela sobe um monte se quiser. Caralho, velho. Lança foguete. Nossa, é no... botão 9 pra acessar isso agora? Não, deve ser o 7. Né? É. Massa aqui o sombreamento. Caralho. Meat Grinder. Essa arma tem menos recuo que a SMG lá. Impressão que se eu descer aí eu não volto mais. Tem que achar outro caminho. Não deu muito certo meu flare. Aí, agora foi. Aqui a luz e sombra aqui tá dando um show, mano. Tá lindo de ver. Essa arma que eu tô na mão parece ser a arma desses inimigos aí do jetpack. Isso que é meio dificinho desviar dos tiros deles.
Nossa, tem um monte lá. Chega dessa arma aqui, tá gastando muito. Caramba. Não sei onde que eu vou primeiro. Ah, eu tenho essa arma também, né? Railgun, só que eu tô sem. Nossa, Big Fucking Gun 10k, caramba. Não tinha visto isso ainda. E tinha essa arma. Essa arma é doída. Cara, o que que é essas paredes aqui, mano? Nossa. Bom, era pra ser minas, né? Deve ser umas... cavação, sei lá, velho. Mas o que é isso? A merda. Nossa, tomou na orelha. Nossa. Ah, agora os caras deram um dano massivo. Mais uma aumentadinha aqui na sensitivity aqui. 3.3 aqui. Aumentando. Pouquinho em pouquinho. Tá, eu fui aqui, né? Vou ver o que tem aqui. Vamos lá, né? Nossa. É, já sabia que ia dar aqui. Tem um efeito de distorção aqui na água. Eita. Ah, área negada, tóxico. É, provavelmente aqui é o final, né? Depois que eu vou vir pra cá. É, ó, tem uma distorção na água. Pior que a água tem vários efeitos, né? Tipo, refração, distorção, aquelas coisas lá, ó. Vários efeitos que acontecem, né? Oh!
Nossa, não pegou. Não sei, mano. Essa sensibilidade tem alguma coisa. Alguma coisa errada aqui. Eu mudo. Pra esse jogo aqui eu abaixo um pouco o DPI, né? Que nem eu já tava jogando da primeira vez e quando eu gravei a parte 1. E agora eu coloquei tudo normal aqui, mas tá diferente, sabe? Só falta o software ter atualizado lá e perdido a configuração, sei lá. O mouse da Corsair aqui. Se eu tivesse um irmão, alguma coisa, ia falar que mexeu na sensibilidade, mas... No caso, eu sou filho único, então... Não é isso. Não se brinca. Não sei o que que esse botão fez. A maioria das vezes... Oh, merda. A maioria das vezes eu não percebo. Dano aqui. Ah, merda. Nossa, agora esse cara aqui ficou violento, bicho. Acesso da ponte negado. Ah, aqui não interessa, né? Eu já passei por ali. Puta que pariu. Nossa, porra, filha da puta, velho. Ah, deixa eu cair. Nossa. Nossa, voltei. Um monte aqui. Ah, a ponte deve ser pra isso, né? O cara voltar ali mais rápido.
esse barulho. Você achou um segredo? O quê? Nossa, aqui tá... Tá estranho esse negócio, mano. Parecendo um mercúrio, um metal líquido. Esse negócio. Mas o que, velho? Bom, deve ter ativado uma coisa bem longe aqui, né? Deixa eu ver o objetivo. Sistemas de ventilação ativados. Os níveis mais abaixo estão acessíveis. Essa arma aqui... Pra enfrentar os caras ali, não dá não. Agora até dava, pertinho assim. Ah, essa sensibilidade hoje aqui tá... Tá foda, galera. Quatro, cinco, seis, por 3.6. Tá, agora acho que... Agora acho que deu. Daí daqui 5 minutos, 10 minutos já tô achando estranho de novo. Ainda. Ah, acelerou ali o negócio? Ou já tava assim? Não. Liberou aqui mesmo. Merda. Caralho. Agora o bicho ficou agressivo. Máquina inoperável. Depois nós opera. Nossa, ali em cima. Putz. Save aqui, ou mais lá embaixo. Ué. Que eu fiz, mano? Será que meu save tava tão... antigo que eu nem... Nem ativei lá o que tinha que ativar. Nossa, puta, save antigo.
chega de usar isso aqui. Ah, não é tanto não. Tem um secret aqui que eu não faço ideia, mano. E que é isso? Sim. Embaixo já sei que... Ah não, já matei. Ia falar que já sei que tem um bicho que me espera ali. O bicho tava meio dormindo ali. Essa é a arma para enfrentar esse cara, porque não preciso me mostrar, né? Posso usar as paredes para rebater os tiros. Vai, vai, vai. Consegui. Acho que deu dano. Nossa, olha a precisão também do negócio. Secret.
Nossa, pulei por cima do cara. Ah, que merda, velho. Atrapalhei tudo. Nossa, pior que... Pior que agora me bateu um sono, velho. E calor também, nossa. Nossa, a sangueira caiu lá. É que tá virando um labirinto esse negócio. Saída. Ah, aqui eu tô voltando. Acho que não é pra eu voltar ainda, né? Vamos ver. Tem que ativar aquela broca lá, provavelmente. Ah, eu tenho que ativar aqui, né? Eu tenho que liberar mais... alguma coisa nessa área aqui. Um espaço aqui. É, tem um demonhão lá. Dois? Porra. Descer aí, mas acho que eu vou me arrebentar tudo. Ah, tem um quad damage lá também. Vou descer aqui. Ah, tinha que vir por aqui. Ah, aquele... esse é aquele caminho que eu me arrebentei todo aquela hora. Putz, já pensou? O cara vem correndo de lá, fugindo daqueles inimigos e dá de cara com esses dois aqui. Nada. Secret.
acho que eu tô no caminho certo. No... Foi aqui que eu morri? Não. Agora eu me perdi. Um sono ainda. Já não raciocínio muito bem, mas já passa. Aquele sono que dá certos horários pra mim. Sei não, mano. Será que agora eu tenho que voltar tudo? E aquela... Aquele drill lá, talvez... Talvez seja nele alguma interação. Aquela broca, aquele negócio. Porque aqui a gente sai fora daqui, né? Não é isso, eu acho. Bom te fazer gameplay de manhã, que tá mais fresquinho, né? Tipo, de tarde que vem aquele calorão. Mas hoje não deu. Ah, aqui. Ah, achei o bagulho, mano. Agora eu só não posso morrer. Ah, era só ativar essa merda. Bem que eu tava certo mesmo. Nossa, quase que minha ser me atingiu. Nossa, valeu. Matou o amiguinho. Caralho. Agora eu tô ficando com a vida... baixo. Deixa eu ver as munição como é que tá. 68. Não tem, não tem. Ixi. 19. Nossa, agora eu tô ficando meio mal agora. Isso aqui? Será que tinha só um item aqui? Só voltar agora. Acho que o objetivo aqui era ativar o negócio.
vai baixar mais uma vez e aí a gente vai sair. Opa, já tem. Ah, não. Olha só, botão do elevador. Caso queira subir ali. Nossa, eu olhei um segundo pra baixo pra olhar o teclado, apareceu um inimigo na minha frente. Engraçado, velho. O cara destruiu minha vida. A mesma ideia que eu. Agora tá ficando interessante isso aqui. Pera aí, eu tirei um monte de vida. Minha. Não posso ficar desperdiçando esses foguetes também. Thank you.
difícil pegar o timing aqui dessas portas. Mas quando dá certo é muito foda. Ali, deu. Ah, ficou um vivo, parece. De novo, ativei um bagulho que eu não prestei muita atenção. Nossa, toma no cu. Tomei uma esmagada. Bom que eu vejo aqui melhor o que eu fiz. Eu tive um negócio, parece que lá na frente. Acho que atualizou o objetivo aqui. Vou voltar mesmo. Ué? Baita parede invisível ali. Save aqui. Negado. É, alguma coisa pra liberar essa porta aí que tem que fazer. Tenho que acessar uma ponte, parece, mas não é isso aqui, né? A ponte depois dessa porta aqui. É que
que o jogo criou um monte de conexões pra lá e pra cá. Acho que agora eu tenho que subir lá. Lá em cima. Pra cá, ó. Elevador de serviço para fábrica. Já não sei mais. Vou pegar a munição aqui que agora precisando. Porque bem aqui pra trás tem aquela porta, né, enorme que... E aqui, né, eu não cheguei a descer. Tem aquela porta enorme. Nossa! Putz, aqui tem aquele moedor lá. Ah, então já era. Ih, já era, mano. Ah, já era. O jogo salva a posição do corpo dos inimigos. Será que o 2 original fazia isso? Provavelmente, né? Aqui, ó. Escutando uma respiração aqui dentro. Nada. É, não é aqui, mano. Porra. Ah, não é esse save aqui. Já tava estranhando. Nossa. Joguinho, joguinho. Nossa, pensei que abri ali. Meu Deus.
escuridão do caramba com esse demônio aí. Nossa! Xéria secreta. Do nada. Caralho, que isso? Invulnerabilidade, nossa. Invulnerabilidade. Mas é, tá ativado já ou? Tem que ativar. Não. Ah, tem que ativar no I. Essa parte do jogo tá sensacional aqui no Quake 2 RTX, por causa que é da escuridão, né? E a gente tem esse flare aqui pra criar iluminação. E aí, nossa, perfeito pra ray tracing, né? Pra tracing, essa, é, iluminação em tempo real, né? Olha as sombras que cria, muito bom, velho. Acredito que no Quake 2 original lá também, né? Essa parte seja escura e tal, e tem aqui... tacar os flare. Só que aqui ficou perfeito pra essa versão aqui. Olha esses sombreamentos, velho. É aqueles sombreamento e tal, iluminação que a gente costuma ver baked, né, que fala, que é tipo já pré-processada antes e depois inserida no jogo, né? Aquele negócio estático, né? E aqui a gente tem isso em tempo real, né? Daí fica sensacional, mano. Tô vendo aqui antes de descer. Mas acho que... não tem mais nada, não. Nossa! Caralho, onde o cara morreu? Caiu aqui. Ah, fazia tempo que não aparecia as lixeiras voadoras. Que massa o lugar. Condições instáveis à frente. Prossiga com cuidado. Nossa! Eu li o bagulho e 5 segundos depois já deu ruim. Nossa, fica assim, pera. Pior que dava pra ver, ó. Mina, né? Tá desabando. Oh, meu Deus.
desabando umas partes já. Esmagou alguma coisa ali, não sei se foi um monstro, um inimigo. Barulhos estranhos. Já tenho, né? Ah, aqui a gente cai lá, né? E aparece aqui. Provavelmente é isso. Nossa, corre. Puta que pariu, quase. A ganância de querer pegar um negocinho. Agora eu vou poder ver o que, que eu tô esmagando ali. Grandão, nossa. É que eu quis iluminar aqui para eu ver o que estava acontecendo. Ué, não acionou o bagulho? Acho que é aquela arma lá que aciona. Agora corre. Ah, ainda tem umas vidas atrás. Corre. Não! Ah, nossa! Que morte, hein?
o grito do cara. Por sorte, a gente não tem que andar aqui, ó. É. Pulando. Ele passa direto. Mas aqui cai, né? Se entrar ali. Tô me lembrando dessa parte aqui, quando eu tava ali dentro. Nossa, acabou minha munição. Não tem tiro suficiente. Uma esquisita física do jogo agora, de repente. Engraçado o efeito que dá na caminhada esse terremoto, parece que tá com um lag o jogo. Tipo um jogo online com de primeira pessoa com lag no servidor. Esse cara acho que tem uns mísseis. Olha lá, vai soltar. Meu Deus. Gosto do som quando eles morrem. A gente sabe. Na hora que ele morreu, daí. Saída. Esse é o tal elevador. Ih, tinha negócio ali, hein? Mano, tô querendo voltar agora. Vou voltar. Foda-se, vamos ver. Legal enfrentar esse cara nessa parte aqui mesmo. Pior que eu acho que eu destruí meu único negócio. Que eu não podia ter destruído. E aqui? Ferrou. Mas que raiva, cara. Não era pra ter destruído aquele... aquele barril explosivo lá.
Ah, estourou. Ah, mano, vou ter que deixar. Eu acho. Pior que eu queria muito pegar o negócio. Olha o cara se matando. Pior que eu tenho que cuidar pra essas bombinhas aqui não... não atingir aquele negócio explosivo. Ó, o cara vem muito pra frente. Aí. Ah, é isso mesmo. Secret. Agora sim. Acho que eu pulei uma cutscene. Só fazendo cagada, hein? Nossa, o cara foi arremessado. Vou esperar aqui, não vou apertar nada. Acho que só dá pra dar um clique aqui. Aí. Senão corre o risco de pular na cutscene. Ah, tem que dar um clique. Esperar um pouco e dar um clique. Acquiring. Acquired. Personnel located. Exiting mines. Entering factory. Shut down star processing plant. Entendi. Lá, né? Tá bem legal as texturas agora. Ali na... as minas já tinha umas texturas que estavam massa também. Thank you.
ativou a ponte, parece. Ah, o barulho é dali. Eita. Eu já tinha visto esse inimigo aqui. Nossa, não. Sobe. Muito pra ver que tinha um cara aqui. Vê que era do fraco. Tô na merda. Só 11 de vida. Ah, já era. Acho que alguém se matou por aí, hein? Lá na frente, pra ser mais específico. Tem um bicho vivo ainda. Opa, devagar. Caiu. Acho que aqui é só pra subir. Tem que ir com mais cuidado. Oh, meu Deus. Tá perdendo muita vida. Ih, caramba. Que isso, velho? Nossa, tinha que testar esse inimigo mesmo, porque lento assim. Que isso? Nossa, todo aquele trabalho pra morrer aqui, eu já tava pensando nisso mesmo. Thank you.
Tava me acertando? Caramba. Ah, mas que merda. Olha minha vida, cara, que raiva. Arma para esse inimigo. Opa, gostei. Dá item mesmo aqui, precisando. Nas costas tinha. Secreta, valeu a pena. Railgun. Prendeu o pé do cara, velho. Vocês viram? Tomei dano ali. Puta merda. Nossa. Railgun. Esse é aquele bicho da língua lá? Ah, bem que eu... Tava desconfiando que a gente ia pegar a arma daquele carinha ali. Todas as armas que eles usam, a gente usa, né? Uma hora ou outra.
vou morrer. Ah, perdi a arma. Mas que merda. Quero usar essa arma nesses cara. Em cima. Ah, eu consegui ver os foguetes explodindo atrás de mim pelo reflexo. Nossa, a perna, mano. Mais um. Opa, escutei uns gritos. Caramba. Organic material. Liquefied, nossa. Liquidou. Liquefez alguma coisa ali. Nossa. Cara, eu não salvei, eu acho. Nossa.
que aconteceu? Pela minigun, agora vai ser uma boa, isso. Vamos ver isso aqui agora. Ah, liquefier desativado. Cara, briga de golpe é igual, cara. Moedor do caramba de gente ali. Sei lá. Esse bicho, nossa, malandragem. O bicho ele subiu, acho que por ali ou por aqui. Que eu me matei aqui. Ah, nossa, menos 74. Agora que eu percebi. Parece. Nossa! Acertasse ia ser bom. É. É uma explosão, né? Aqui logo antes que eu esqueça. Ó.
aí, ó. Assimilação, tanque. Ah, os caras acabando com a fábrica deles, então, né? Fábrica de monstros, sei lá, desses bizarris que a gente enfrenta aqui. Da esteira aqui. Acho que não pegou aquele tiro. Um de vida. Minha nossa. Acho 6. Achei que era 28. Armor. Nossa, eu tô voltando bastante agora. É o seguinte, galera, eu vou encerrar aqui hoje. Não vai dar pra fazer uma gameplay tão enorme, gigante, mas acho que já tá bom já. Parar aqui. Até a próxima parte aí, quem for assistir. Falou!